maravilhoso ronco de Porsche, iniciamos mais um vídeo na Avenida Europa. Ajuda a gente a chegar a 30 mil inscritos, é só se inscrever, deixa aquele likezinho de tetra e segura essa intro pesada. Opa! Pega aquela foto louca. Rapaziada, eu não falei com o dono, mas um seguidor veio aqui e me mostrou a foto. Essa Lamborghini SVJ é uma de 900, tem uma plaquinha lá, 1 de 900. Então quer dizer que foi a primeira fabricada. Eu sei que pelo que eu vi no vídeo do Vitor Parreira, que ele filmou uma outra, tinham 5 ou 7 aqui no Brasil. Mas porra, primeira do mundo vim pro Brasil? Caralho, o Brasilzão tá diferente, hein, parça? Opa! Mercedes de asa de gaivota, olha lá. Thank you.
pega a foto. Rapaziada, é isso que eu sempre falo, ó, vou virar daqui a pouco pra vocês. Colou três viaturas ali, os caras ficam, vem que ninguém tá zoando, que não tá atrapalhando o trabalho dos caras, e os caras deixam embora em paz, velho. Os caras passam aqui agora, já cumprimenta a gente, já troca ideia, tá de parabéns policiais, estão ali só olhando. Se a galera não zoar, eles deixam a gente em paz, ó lá, ó. Essa é uma Audi A5. É A5 mesmo? Ah, sei lá, foda-se. Quem é você? Acertei? Quer dizer, eu não sei, mas parecia ser uma A5. É mesmo? Parte da vez que eu vou ficar com vocês.
Ah, busão, brincadeira. Você só pode estar me zoando, né? Por quê? Passa um puta fusca bonito e você me filma um Jetta comum. Ah, cara, é pra matar a saudade, né, mano? Vai matar a saudade do YouTube, arrombado.